Hi, I'm Everton Viana, and today I'm going to show you my new Cable Free guitar. Yes, it's a wireless cable system, and you won't have to suffer anymore with your cables wrapping around your legs. This video I will be recording in Portuguese, but English subtitle will be available below. Check it out. Olá a todos, eu sou Everton Viana e sejam muito bem-vindos neste canal. Hoje vou apresentar para vocês um novo produto da CFG, Cable Free Guitar. É um sistema wireless totalmente independente, onde você não estará mais sofrendo com seus cabos enrolados nas suas pernas. Além de ter uma ótima qualidade de transmissão, você também não terá mais aqueles problemas de ruídos, sinais de rádio, que invadem o seu som, a sua música, no meio do seu show, do seu vídeo ou das suas produções artísticas. O CF-80, ele tem 2.4 GHz wireless, um sistema muito seguro e sem ruídos. Neste vídeo, estarei explicando para vocês melhor como se compõe este aparelho, a forma correta de você carregá-lo e a utilização em um seu amplificador e em seus instrumentos. Dentre outros, ele também é funcional para o baixo, para o teclado e outros processos multimídia. Estarei explicando aqui neste vídeo. Ok, amigos, nós temos aqui em mãos o nosso CF-80, esse é o modelo, 2.4 GHz. Vamos abri-lo. Vem bem protegido e nós temos aqui uma surpresa. 10% off na compra do seu próximo CF-80. Bacana. Muito bom. Aqui ele vem acompanhado de um manual, onde ele dá todas as informações necessárias para que você manuseie o seu aparelho com segurança, né? Ok. Bem informativo, de bom tamanho. E não esqueça, você tem 10% off. É só usar o código que vem acompanhado ou a barra na parte de trás do flyer. Ele vem acompanhado de um cabo USB que vem com duas saídas duplas. Ele é um charge USB normal que você pode estar utilizando em qualquer fonte universal USB. E mais duas saídas para que você possa carregar os dois simultaneamente. Bacana mesmo. Essas saídas não são saídas para Apple. São saídas universais de charge, mas não para Apple. Ok. O que eu tenho em mãos agora é o receiver. Ele estará recebendo o que será transmitido através do seu amplificador. O que é interessante é que ele tem um bom size e ele vem com uma qualidade que é 220 graus de rotação. Isso quer dizer que você pode estar utilizando em outros modelos de guitarra ou baixo, inclusive nos modelos Strat. Ok? Output Jacks with UM bar. Ok. O que temos em mãos é o transmitter. Ele será plugado no seu instrumento e receberá o sinal do receiver. Nós já possuímos o nosso USB conectado ao nosso computador. Okay? A entrada ela é exatamente como a de um celular. Aqui nós possuímos o botão Off and On e mais um botão que é utilizado para você conseguir captar o sinal que será transmitido. A luz amarela indica que a bateria está low. A luz azul indica que ele possui bateria, mas sempre é bom deixar carregar completamente. E é isso que eu vou fazer agora. Ok, ambos estão sendo carregados simultaneamente. Ok, o nosso receptor e o nosso transmissor estão devidamente carregados e pronto para serem testados. Ok, como conectar? Vamos ligar os dois aparelhos e vamos pressionar o botão que está ao lado do ON e do OFF. Primeiramente, iremos pressionar o botão do receiver, onde ele aparecerá uma luz azul e com muitos flashes rápidos e contínuos. O segundo passo é pressionar o botão do transmitter por apenas 2 segundos. Se os dois aparelhos, o transmitter e o receiver, estiverem com a luz azul ligada, é porque o processo foi um sucesso. Muito obrigado por assistir e muito obrigado por acompanhar esse canal.